Agora vamos ver o método geográfico, que também é um outro método básico. É o segundo que a gente está vendo, é outro método básico. O geográfico é do sistema direto e é utilizado quando o elemento passa a ser a procedência ou o local. Ele tem duas regras peculiares, né? As capitais devem ser alfabetadas em primeiro lugar quando a gente tem a ordenação por estados. Aí vão ser seguidas das demais cidades nessa situação. Eu vou mostrar aqui. Vamos lá, porque a gente vai ver essas duas modalidades do método geográfico, que, diga-se de passagem, a banca tem que colocar no enunciado da questão por qual modalidade ela quer que você pense e dê a resposta na questão. Então, quando ela considerar um método geográfico, ela tem que dizer para você se quer que você ordene por estado ou por cidade, que são as duas possibilidades aí que a gente vai ver agora. Na modalidade por estado, né, que ela vai dizer que é estado, cidade e correspondente, você vai fazer da seguinte forma. Essa é a mais cobrada, mais usada em provas de concurso, porque muita gente não lembra da peculiaridade. Quando você tem a modalidade por estado, você vai colocar os estados na ordem alfabética. Aqui, Amazonas, Amazonas, Rio, Rio, São Paulo, São Paulo. E na coluna das cidades, que vai vir em seguida, a capital dos estados virá na frente. Então, você vai ter Amazonas, Manaus vai vir na frente de Amazonas e Itacoatiara. Ah, professor, mas Itacoatiara não é com I, não viria na frente do M? Sim, mas como é por estado, a cidade, a capital, vai vir na frente da outra, das demais cidades, se for o caso. Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, vai vir na frente de Rio de Janeiro, Campos. São Paulo, São Paulo, vai vir na frente de São Paulo, Lorena. Ah, professor, e o nome do correspondente? Deixa ele para lá, senão você perde tempo. Fica aí uma dica para vocês. Porque você só vai usar o nome do correspondente, vai ser pelo sobrenome dele, obedecendo aquelas regras que a gente viu anteriormente, que é as regras alfabéticas. Mas você só vai considerar o nome do correspondente numa ordenação no método geográfico se você tiver na situação o mesmo estado e a mesma cidade. Aí o correspondente vai ser um elemento de distinção para ser utilizado no critério de desempate. Só nessa situação. Se não for, deixe o correspondente para lá, trabalha só com estado e cidade que você ganha mais tempo. Ok? Então, correspondente vai junto, mas você vai entender que você só vai considerar ele, o sobrenome dele, alfabetado de acordo com as regras, se você tiver mesmo estado e mesma cidade repetidos. Vamos adiante. Na modalidade do método geográfico, onde a gente considera a cidade como fator de ordenação, a gente vai considerar cidade, agora troca de posição, estado e correspondente. Na cidade, você vai colocar a ordem alfabética para as cidades, independente de ser capital ou não, vai colocar uma ordem alfabética. Esquece agora a capital. E do lado, o estado a que corresponde, que você não pode trocar. Então não tem mistério. Fica até um pouco óbvio, um pouco sem graça de se colocar, gastar uma questão para se colocar a modalidade por cidade, porque ela é muito óbvia por si só na ordenação. Cidades em ordem alfabética do lado do estado a que corresponde, que você não pode mudar. E o correspondente naquela situação que eu falei. Só se você tiver a mesma cidade, aí no caso, mesma cidade, mesmo estado, duas, três vezes, aí você vai usar o sobrenome do correspondente para desempate. Isso aqui, estatisticamente falando, é menos sujeito a ser cobrado em concurso público, mas vocês têm que saber, porque eles podem pegar vocês de surpresa, tá? Então, lembrando que no método geográfico, por estado, estado alfabeticamente ordenado, cidades, capital do estado vem na frente. Método por cidade, normal, cidades ordenadas alfabeticamente do lado do estado a que corresponde. Vamos seguir. Tem um caso
dentro do método de arquivamento geográfico, onde a gente encontra cidades homônimas, cidades com o mesmo nome. Mas como eu não posso ter empate, eu tenho que decidir como é que eu vou ordenar. E eu tenho aqui essas situações. Brasília, eu não tenho só Brasília Distrito Federal, eu tenho uma Brasília em Minas Gerais. Então, nesse sentido, Brasília, aí entre parênteses, que é a do Distrito Federal, vai vir na frente da Brasília de Minas Gerais, mas é por causa da letra D e não por causa da capital. Aqui não tem nada a ver isso. Itabaiana, duas cidades com o mesmo nome, uma na Paraíba, outra em Sergipe. A da Paraíba, porque é com P, vai vir primeiro que a de Sergipe, que é com S. Né? As vantagens do método geográfico, método básico, é direto e de fácil manuseio. E desvantagens dele? Exige duas classificações, uma para recuperar pelo local e outra pelo nome do correspondente. Vamos adiante. Agora vamos ver outro método básico, terceiro, os métodos numéricos. São métodos, de novo, indiretos. E por isso há que se consultar a índices alfabéticos, chamados remissivos, para fornecer o número sob o qual o documento ou a pasta foi arquivado. Então a numeração obedece a uma ordem sequencial, 1, 2, 3, 4, 5, por aí vai, recaindo a escolha sobre os seguintes desdobramentos, os métodos de desdobramento dos numéricos. O simples, o cronológico e o dígito terminal. Vamos ver um a um. O método numérico simples. Como o nome diz, ele é simples, o mais simples possível. É a atribuição de um número a cada cliente ou correspondente que entra no arquivo, que obedece a uma ordem de entrada, sem qualquer preocupação com a ordem alfabética. Eu não estou aí preocupado com a ordenação alfabética. Eu estou me atendo à ordem de entrada do documento no arquivo. Então vai ser, vou abrir lá minha gaveta, vai ter lá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nesse método, utiliza-se o que a gente chama pasta miscelânea, que é uma pasta destinada a clientes ou correspondentes com pouco volume documental. Mandam muito pouco documento para a instituição, né, ou para a empresa, ou para o setor. Então, nesse sentido, para que eu vou usar uma pasta para guardar uma folha de documento? Então, nessa pasta miscelânea, eu tenho de 10 a 20 documentos de clientes eventuais. Então, ele não está numa ordem numérica, mas está numa pasta escrito lá no finalzinho, miscelânea. Lá eu tenho essa miscelânea, essa mistura de documentos de clientes eventuais, de 10 a 20 documentos. Aí eu posso usar um critério numérico, alfabético, dentro da pasta. O critério principal aí é o numérico, mas dentro da pasta eu posso colocar do jeito que eu quiser, né? Nesse que a gente chama critério secundário. Então a miscelânea também é para isso. Em vez de eu ter 20 pastas para guardar 20 folhas, eu consigo usar uma pasta só para guardar essas 20 folhas de clientes eventuais. Então eu ganho mais espaço nos meus arquivos. Isso é só a título de curiosidade. O método cronológico. Quando a gente fala em cronológico, a gente sabe que está se referindo a datas. E é o método utilizado em quase todas as repartições públicas. Nesse sentido, preste atenção. No cronológico, numera-se o documento e não a pasta. Então, o documento vai ser numerado com a data. A pasta pode ter um outro número. A pasta pode ter um número sequencial que não é a data. Quem tem a data, a numeração da data, é o documento que está na pasta. Então, você tem uma numeração para a pasta e outra numeração para o documento. E aonde que se chega aí com essa metodologia? Né?
É o único método que vai dispensar pastas miscelâneas, porque cada dia é um dia, então vou ter sempre uma pasta para cada data. E vantagens dele? Maior grau de sigilo, porque para você mexer, você não sabe, a pessoa que não sabe, vai mexer, não sabe se está procurando um número de pasta ou um número de documento. Então isso dá uma maior sigilosidade para os documentos, para ninguém ficar fuçando nem mexendo indevidamente. Menor possibilidade de erros, porque na teoria é mais fácil lidar com números do que com letras. E desvantagem? É um método indireto e obriga a duplicidade de pesquisa. Como assim duplicidade de pesquisa, professor? É porque se eu tenho uma numeração para a pasta e uma numeração para o documento, e no numérico eu entendo que eu vou fazer um remissivo para recuperar os meus documentos, eu tenho que fazer um remissivo para ver o número da pasta e um remissivo para achar pelo número da data. Por isso que requer dois instrumentos, duplicidade de pesquisa. Vamos lá. E o método dígito terminal? Tem esse nome meio diferente. Ele surgiu em decorrência da necessidade de serem reduzidos erros no arquivamento de grandes volumes de documentos, cuja principal identificação é o número, nesse caso. Então, era o método adotado no INAMPS, no NPS, companhias de seguros, hospitais e bancos. Alguns bancos ainda fazem uso desse método. Então, como é que é o esquema? Os documentos são numerados sequencialmente, como se fosse um numérico simples. Mas sua leitura apresenta uma peculiaridade que caracteriza esses métodos. Os números são dispostos em três grupos de dois dígitos cada um e são lidos da direita para a esquerda, formando pares. Então, é assim. Eu tenho um número, um numérico simples, 829.319. Aí eu transformo ele para dígito terminal no meu arquivo. Então ele vai ficar 829.319. Até aí tudo bem. Só que eu vou ler daqui para cá, da direita para a esquerda. Eu vou ler 19.93.82. Por quê? Aí é que está a peculiaridade. O 19 é o meu grupo primário, que corresponde ao número da gaveta aonde o meu documento está arquivado. O 93 é o meu secundário, ou seja, é o número da pasta aonde meu documento está naquela gaveta. No caso aqui é 19. E o 82 é o terciário, ou seja, é o número do meu documento que está numa pasta 93 na gaveta 19. Então, olha a sofisticação desse método, né? Você pode entender também que se eu tenho um documento 82 numa pasta 93 numa gaveta 19, eu posso ter também um documento 82... em outras, de número 82, mas em outra situação. É só eu trocar a gaveta ou a pasta ou as duas, que eu também posso ter um documento de número 82 em situações diferentes. Vamos ver aqui um exemplo do esquema. Aqui a gente tem um exemplo do esquema de transformação de numérico simples para dígito terminal. Eu tenho aqui essa sequência de números, né, me mostrando aqui. Esse aqui vem primeiro, segundo, terceiro, tal, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mas eu não expliquei que ele forma dois pares de três grupos de dois números. Aqui eu não tenho 56.212, eu tenho cinco números. Eu não tenho que ter seis para trabalhar com o dígito terminal? Então o que eu vou fazer? Coloco zero à esquerda, nesses três aqui.
Então aí eu consigo transformá-los em dígito terminal. Quando essa situação acontecer, lembrem de fazer isso. Então esse aqui, o 056212, vai virar o 056212. Esse aqui vai virar o 086212. Esse aqui vai virar o 094217. Esse aqui, 218703, vai virar o 218703. O 672789 vai virar o 672789. E o 972689 vai virar o 972689. Então aqui eu não estou dizendo que eu tenho uma sequência no numérico simples. Tenho, estou obedecendo a uma ordem crescente. Quando eu venho para cá para o meu dígito terminal, eu também vou ter uma ordem crescente de números, mesmo no meu dígito terminal. Por quê, professor? Porque eu começo a minha leitura a partir do meu grupo primário, da direita para a esquerda. Então, meu primário está aqui, 03, vem na frente do 12, 12, 17, 89, 89. Ah, professor, e se eu tiver empate no meu primário? O meu secundário vai desempatar. E se eu tiver uma situação de empate no meu secundário? O meu terciário vai desempatar. Porque você não pode também ter empate no terciário, senão você senão você vai ter um número igual e vai ser duplicidade. Isso não pode ser apresentado numa questão de prova. Vantagens desse método: redução de erros de arquivamento, rapidez na localização e arquivamento, porque você vai arquivar pelo primário, pela gaveta onde o documento está. Então é a sua base de arquivamento, é a gaveta, é o primário. Expansão equilibrada do arquivo em três grandes grupos e distribuição equitativa do trabalho entre os arquivistas. E desvantagens desse método: leitura não convencional dos números e disposição dos documentos de acordo com o sistema utilizado de leitura, que aí, no caso, é por número de gaveta primeiro, depois número de pasta e de documento na sequência. Vamos adiante. Fechando os métodos básicos, vamos ver o quarto método, que é o método por assunto, o método ideográfico, que é a mesma coisa. É aconselhado para grandes massas documentais e ele trata dos assuntos, né? Tem alguns esquemas, eles derivam de esquemas já oriundos do campo da biblioteconomia, como a CDD e a CDU, largamente utilizados na biblioteconomia. Não é a mesma coisa. Quero explicar que não é ipsis literis os códigos que a gente tem na CDD e na CDU. É só a estrutura hierárquica dessa classificação que é aproveitada nesses métodos e adaptada à realidade dos arquivos. Então, os códigos não são os mesmos. Tá? Só a estrutura desses métodos que é adaptada para organizar os assuntos, grandes massas documentais com grande variedade de assuntos, né, nas organizações. Então, cada instituição vai ter as suas peculiaridades e vai adequar os códigos se baseando nessa estrutura. Vamos ver os exemplos aqui, até porque esse ideográfico e por assunto vai se desdobrar em outros dois métodos, a parte alfabética e a parte numérica. Vamos ver então agora o ideográfico ou por assunto na vertente alfabética, em que métodos ele se desdobra. Ele vai se desdobrar primeiramente no método dicionário, onde eu tenho assuntos em ordem alfabética rígida, né, numa linearidade de ordenação. Então eu solicito aí para você que está me assistindo a questão muito da atenção visual, porque às vezes o visual vai fazer com que você resolva a questão. Você pode não lembrar do nome, você pode lembrar de uma característica para lembrar do nome do método. Então, no método dicionário, a gente utiliza a alfabetação simples e coloca um assunto embaixo do outro. Então, você vê uma uniformidade, uma linearidade em cima de uma ordem alfabética. O segundo método ideográfico por assunto na vertente alfabética é o que a gente chama enciclopédico.
No enciclopédico, a gente tem assuntos, né, títulos gerais, numa ordem alfabética, sempre, e em caixa alta. Sempre vão estar em caixa alta e em ordem alfabética esses títulos, e a gente tem assuntos correlatos abaixo desses títulos gerais. Então, já no enciclopédico, ao invés de uma linearidade de ordenação alfabética de assuntos, você vai ver uma hierarquização de assuntos, uma relação dominante e uma de subordinação. E assim você vai visualmente, como eu falei antes, né, o apelo visual está aí, você vai identificar que o método é enciclopédico. A gente tem sempre títulos gerais em caixa alta e em ordem alfabética, e abaixo desses títulos gerais, a gente tem os assuntos subordinados e correlatos com as suas possíveis divisões também em ordem alfabética. Vamos adiante. Agora, além do ideográfico alfabético, a gente viu o dicionário enciclopédico, a gente tem a vertente numérica do ideográfico. Vamos começar com o primeiro método de três. O duplex. O duplex consiste na documentação que é dividida em classes, partindo-se do geral para a espécie, da espécie para a minúcia. Então, você tem aqui as classes dos assuntos. E o que que você faz? Você subdivide com traços. Então, o que que é característico no método duplex? Classes separadas por traço. E ele apresenta só uma vantagem. É a vantagem do método. Subdivisão ilimitada para as classes. Então, você pode subdividir botando tracinho do lado das classes, subclasses e por aí vai, até onde a sua necessidade de organização te solicitar, te requisitar. Então, você pode subdividir infinitamente uma classe. É só você ter conteúdo para isso, né? Então, você vai aproveitar e vai subdividir essas classes. Característica do duplex. Sempre números simples, separados por traço. Porque se você visualizar uma situação de um par de números, né, seguido de um traço, outro par de números, outro par de números, você pode confundir com aquele dígito terminal que a gente falou. Cuidado. Então, são números simples, pode até ter um traço 18, um traço 27, um traço 18, traço 12, isso pode. Mas são sempre números simples, sem ser aos pares. Pode ou não, mas se for três pares é dígito terminal, atenção, cuidado com isso. E separados por traço. Essa é a característica do duplex, que é ideográfico numérico. Vamos para o outro ideográfico numérico, chamado decimal, que esse daí é que é mais conhecido aí na nossa área. Ele é baseado no sistema de Melvin Dewey, né, que é o pai da CDD, e utiliza uma tabela de 1000 assuntos com um índice que permite a sua recuperação. Claro, porque todo numérico, lembrando, tem que ter a confecção do índice remissivo para recuperação das informações. Então, vamos ver o esquema, como o Dewey chegou a uma tabela com 1000 assuntos, para vocês entenderem o esquema, não é necessariamente o código da CDD. Vamos ver o código da CDD, mas vocês vão pensar na adaptação dessa estrutura para os arquivos, sem ser com os mesmos códigos, mas só com a estrutura. Aqui a gente tem os códigos da CDD. Olha aqui. Dewey, para chegar nesses 1000 assuntos, ele dividiu o conhecimento humano em 10 áreas, 10 grandes classes. Ele disse: o homem conhece o mundo a partir dessas áreas, dessas classes. Ok, até aí. Cada classe aqui
possibilita a expansão de até 100 assuntos. Então, a minha aqui, obras gerais, o zero, ele vai de 000 até 099. O meu 1, que é o meu 100, no caso, né? A filosofia vai de 100, meu 100, até 199. Porque o meu 200 já iniciaria a religião, que iria até 299, porque o meu 300 seria as ciências sociais e por aí vai. Então, vocês podem ver, 100 assuntos vezes 10 classes de 0 a 9, eu tenho 1000 assuntos no total. Mas vocês pensam que isso é suficiente, às vezes, para subdividir um campo de conhecimento? Não é não. Qual foi a sacada de Dewey? Qual foi a jogada dele? A subdivisão, a expansibilidade, a possibilidade de expansão das classes e subclasses. Das classes não, das subclasses dos assuntos. Então, eu vou pegar aqui como está no exemplo, ciências aplicadas é o meu 600, só para chegar onde eu quero. São ciências aplicadas. Como é decimal, lembra de 10. Então, eu vou dos 600, eu vou de 10 em 10. Eu não tenho 601, 602, 603. Eu vou ter, primeiro, 610, 20, 30, até o 690. Dentro, como é de 10 em 10, dentro da medicina, aí eu vou ter de 1 a 10. 611, 612, até 619, que o meu 620 é engenharia. Mas aí, cheguei aqui na minha clínica médica, no meu 616. Quero subdividir, porque a clínica médica tem variações, tem subdivisões, que a gente tem que considerar. Qual foi a solução encontrada? O ponto. Então, característica, vamos lá para o visual. Característica para vocês saberem que o método é decimal, é o de Dewey. Sempre três casas e o ponto. Três, tem que ser três. Ah, professor, se eu tiver 1.2.1.3, isso não é Dewey, isso não é decimal. É uma forma de ordenação, mas não é Dewey, não é decimal. Então, o decimal ele é caracterizado pelo uso de três casas e o ponto após. Porque depois do ponto, eu posso subdividir infinitamente os meus assuntos. Então, vamos lá as características desse método propriamente dito, que eu já falei aqui para vocês. Três casas mais o ponto, sempre.